Aqui, morador dessa casa, só alaga tudo aqui, ó, por causa disso aí, tá vendo aí? Abandonou lá. Essa que eu assumi aí, rapaz. É o número 689. Já tava aí. 689, foi abandonado por causa da chuva aqui. Agora vai. Agora vamos pro condomínio Mendanha lá, Campo Belo. Jorge.